do livro A Semente de Mostarda, de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel. GEM, Grupo Espírita Emmanuel, Sociedade Civil Editora. Paciência e prodígio. O homem perguntou ao trabalho: qual o elemento mais resistente que encontraste observando a natureza? A pedra, respondeu o trabalho. A água, que corria brandamente em derredor, escutou o que se dizia e, em silêncio, descobriu um meio de pingar sobre a pedra e, com algum tempo, abriu-lhe grande brecha, através da qual a água passava de um lado para outro. O homem anotou o acontecido e indagou da água sobre o instrumento que ela usara para realizar aquele prodígio. A água humilde respondeu simplesmente: foi a paciência.